They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after high. Já não devíamos ter chegado? Parece que estamos andando há horas. Ai, tá tão escuro aqui que eu nem sei dizer se é dia ou se é noite. Ai, eu sei que horas são. É hora de comer. Eu tô faminta. Eu sou especialista em encontrar comida na floresta. E, na verdade, eu conheço um lugar que é pertinho daqui. Sigam-me. Tadá! Uma casa de doces? Isso é perfeito! Vamos, pessoal! E é só quebrar uns pedacinhos da parte de fora. Eca, deve estar suja. Vamos ver por dentro. Isso aqui tá uma delícia. Ei, meninas, vamos procurar sua própria casa de doces. Eca. Bem-vindos ao carrinho de sorvetes de iogurte da Miss Muffet. Eles são uma delícia. Puxem um banquinho e relaxem. Mas eu só queria avisar sobre o acesso livre à rede. Não se preocupem. Eu conheço a família que mora aqui e eles me adoram. Olá, é a Blondie Locks. O que vamos fazer? Vamos ignorá-la. Talvez ela vá embora. Não devem estar em casa. Oi, gente. Oi, Blondilocks. É sempre um prazer. Meninas, vamos seguir em frente. Foi muito agradável conhecer todos vocês. O que estão falando? As minhas amigas estão com muita fome. Vocês não teriam um pouco de mingau, por acaso? Mas é claro. Nós sempre temos mingau aqui. E oferecê-lo para uma garota que invadiu a nossa casa, eu suponho que seria a coisa certa a fazer. Agora já chega! Ela já quebrou a minha cama! Até minha cadeira ela quebrou! Eu não tô aguentando mais! Pra fora! Pra fora! Fora, fora, fora! Bom, isso foi meio estranho. Vocês deviam ter me deixado conversar. Eu tô dizendo pra vocês, aqueles ursos realmente me amam. They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone.